Atenção, Krezebeck! Krezebeck, meu filho! Vamos lá que vai começar a baixaria! Comida tu é bom, que pena que dá dor nas costas, porque o bicho é baixinho, e é por isso que eu prefiro as cabritas. As cabritas têm seios que alimentam os seus descendentes. No mundo animal existe muita putaria, por exemplo os cachorros que comem a própria mãe, sua irmã e suas tias. Eles ficam grudados de 4 semanas em plena luz do dia.